Você já viu peixe escalando cachoeira? Em um rio do Mato Grosso do Sul, milhares de bumblebee catfish surpreenderam cientistas ao subirem rochas de até 4 metros atrás de quedas d'água. Eles usam movimentos de corpo, ventosas e saltos para vencer o caminho. O vídeo viral viralizou por mostrar uma migração nunca antes documentada desse jeito. É ou não é um mistério da natureza? E lembre-se, temos vídeos novos todos os dias aqui no canal. Por favor, antes de sair, se inscreva no canal e não esqueça de nos dar um like. Isso nos ajuda a levar esse vídeo a mais pessoas.